Que load demorado esse jogo. Saúde. Missão secundária, encontre mel, o quê? Encontre vaca Malk. Encontre Cindy McAllister. Encontre Jack Arnold. Esse aí é o pessoal da caçada? Não, né? Acampamento Carvalho Branco. Modo história.
Isso. Proteção contra elites, credo. Duração de habilidade. É, melhor que nada. Aceleração, aceleração. Nossa, não fiz a história mesmo. Tá ventando pra caramba ainda. Que coisa, hein? Fiz a história dessa parte aqui. Cabine, logo depois das salas administrativas. Vou extraí-lo ao primeiro sinal de problema. Coisa que vai acontecer. Interceptando. Unidade 2, informe seu status. Unidade 2, na escuta. As patas negras devem ter colocado explosivos na ponte. Não deixaram margem para erro. Precisamos avançar. Sigam até uma pequena barragem ao norte de onde estão. Líder da unidade 1 da JTF falando. Avançando para o aeroporto. Entendido, líder da unidade 1. Boa sorte. Parou de... Já parou a chuva. Avançando em um grupo grande de hostis no perímetro nordeste. Eles estão indo para o aeroporto. Cheguem lá antes para acabar com o dia deles. Luz fantasma, extração imediata. Luz fantasma a caminho. Previsão de 30 metros. Parou a chuva, então vamos de técnico. Achei aqui.
variado. Sistema reativado. Chovendo ainda. A torreta não quer atirar. Acabou. Demolidor. Mas já líder da unidade 1, objetivo alcançado. Olhos no objetivo, mas estamos encontrando forte resistência. Vocês acham que vão conseguir fechar o heliporto? Estamos tentando. Um elemento da SHD está a caminho da sua posição. Entendido. Precisamos avançar, chefe. Com quem mais eu estaria falando? Pega suas coisas e bora. E a barraca que tem aqui? Não tem, não? Ah, tem sim, olha lá. Aqui é o Galveston. Ave de rapina avançando. Finalmente. Olha, nunca vi nessa barraca na história normal. Olha, tem item mesmo, ó. Eles devem estar cortando pelo abrigo. Doideira. Tem uma entrada bem ali na frente. Talvez vocês ainda consigam pegar eles.
marca como lixo. Não acredito que eu não fiz essa missão ainda. Por que que tá chovendo? Você tá trovejando, mas não tem nuvem. Por que aquela porta ainda tá aberta? Tá fechando agora, senhor. Porta selada. Merda. Sem chance de passarem por aí. Vocês vão ter que pegar o caminho mais longo. Sigam na direção sudeste, rodeando o fogo. Unidade 1 da JTF falando. Estamos encurralados, sofrendo baixas. O heliporto já foi bloqueado? Negativo, não conseguimos avançar. Merda, não podemos deixar o Helios fugir. Eu louco, xingando mesmo. Os fantasma, cadê você, amigão? Acabou, só mais algumas vezes. Você vai ter que aguardar um pouco. A gente tá indo com bastante calma. Parece que ainda dá pra alcançar o Helios. Líder da Unidade 1, tá vendo o Helios? Líder da Unidade 1, tá na escuta? Merda! Que brindade está até. Eita, ruim de mira.
ver a gente a qualquer momento. Estamos indo. Ele tá fugindo. Bem, cabeça. Acabou. Cara. Controle, a gente não deu tempo para inimigo limpar a própria bagunça. Vamos achar muitas informações úteis por lá e a gente pode vasculhar tudo com calma. O que é? Onde que é o bagulho? Aqui. A gente precisa de apoio. Atrás de você. Causa 15% de dano de arma a inimigos que não estiverem mirando em você.
guardou aí todo o lixo. Centro Cívico é em Nova York, né? Área segura detectada. Cima. Bem. Quero saber de saque. Aqui, ó. Procure pela Kells. Lá embaixo, pô. A gente não sei em quem podemos confiar. As coisas com o Lyle. Caramba. A gente não sei em quem podemos confiar. As coisas com o Roy e o Paul andam tensas desde que a Faye morreu. Sei que a Kelso se sente responsável, visto que ela deu as ordens. Mesmo assim, eu vou acompanhar você no chão. Estarei nos seus ouvidos nessa missão. Nada dessa gravação. Oxê. Kelso. Vem roubar meu
levou o cachorro. Muito bom ver você, Roy. Bom te ver também. Bem-vindo, Alma. E aí? Já contou a ela sobre o cão? O que tem o cão? Ele tá doente? Ah, não, não, nada disso. É que achamos que ele era um filhote de pastor alemão, mas já passou 3 meses e não cresceu ainda. É, quem é que é aquele vermelho lá? Não importa. Ele é muito fofo e nunca faz xixi no tapete. Ele pode ficar. Senti falta disso. Tudo bem, garota? Não, não muito. Cansou, né? Mantivemos seu corpo no porão. Sinta-se livre pra ficar o tempo que quiser. Valeu, Paul. Vai dormir um pouco. Um bagaço. É, e pro bem de todos, por favor, vai tomar um banho e colocar roupas limpas. Mariana Lumo, obrigado pela raid. Sejam todos bem-vindos aí. Bem-vinda de volta, Cassandra. Cassandra? O Vanguarda te deixou um presente. Siga as migalhas de pão pra receber o prêmio. Que porra é essa de Vanguarda? Eita! Gente, encontramos imagens da Kelso no centro cívico, nas câmeras de rua. Preciso que tente descobrir o que ela estava fazendo no portão. Xê. Caraca! Cassandra? Quem que é Cassandra? Mariana Lomo jogando Fortnite. Sejam todos bem-vindos aí. Obrigado pela presença de cada um. Hã? Reproduzir novas cenas encontradas. Reproduzir. É o mesmo, não é? Ou não? É o mesmo. É nóis, Matheus. Boa live. Muito obrigado, muito obrigado. Tá faltando uma arma aqui. É, antes não tinha. Olha, falta os caçadores aqui. Será que tinha essa aqui? Não lembro se tinha isso aqui. Tem que ir lá no centro cívico. Aqui. Próximo protegido por inimigos. Recuperar a vida. Deixar isso aqui. Vambora.
quieto aqui. Ué, não ganhei. Faltou cerâmica. Chegando. Eita, pegou ainda. Aqui. Essa sub aqui é podre.
Come. Inimigo se aproximando. Está. Acesso à sala de suprimentos liberado. Manuseio chance.
Pedro Picaro. Que é pra fazer? Um ponto de controle aliado nas proximidades. O alvo está próximo, xerife. Aqui é a missão do... missãozinha do lava-roupas. Dispositivo eletrônico detectado. Tenho razão. Ai, merda. O que foi?
detectado. Mark, o que você tá fazendo? Vou procurar sobreviventes. Espera aqui. E se esconde, tá? Vamos embora. Pode ser que tenha alguém vivo ali. Quem fez isso ainda pode estar ali. Eu dou fora no primeiro sinal de encrenca. Mas não posso fugir assim. Gracie, fica com a mamãe, tá? O papai já volta. Atrás. O Félix, joguinho bom, eu joguei bastante. É, então. Teve atualização, né? Nova temporada. A história é boa, né? Tá jogando o que ultimamente, o Félix? Wayzone. Jogou quase 1000 horas, caraca. Ah, Rainbow Six. Rainbow Six é bom também. Agora estamos atrás da agente Kelso. Traidora, será? Acho que não, né? Nem a Fei Lau não era traidora? Acho.
Tenho o HDD2 assim que saiu. Fiquei focado por mais de um ano. Entendi. É, só comprei depois, bem depois. Filó é mais um anti-herói. É, então. Opa, obrigado pelo follow aí. Seja bem-vindo, Félix. Faz live também? Nossa, aqui. Acho que eu vou por aqui. Quando essa caçada sair por completo, eu pego o jogo pra dar uma brincada e ver a história. Ah, não costumo fazer live, não? Beleza. Até queria, mas dá uma preguiça. Dá uma preguiça de ligar as paradas. Ah, eu ligo a live. Se vier alguma coisinha, é lucro, né? É meio que isso. Jogar, eu ia jogar mesmo já. Aí troco a ideia quando alguém aparece. Vai indo. Tem vezes que é bom trocar ideia. Tem vezes que você começa a jogar, dá um sono, rapaz. Aí aparece alguém pra trocar uma ideia, daí você já dá uma acordadinha. Legal assim, jogar e conversar com. É, então. Já que eu não tô fazendo partida com alguém, né? Eita, aonde? Ali, ó. D2 foi feito para jogar solo, mas é infinitamente mais legal jogar com mais alguém. É, com certeza. Ih, vou morrer. Ufa. Jogar no PS4 tinha um clã que fazia raid, era muito massa. Aí acabei migrando pro PC agora. Ah, faz tempo que você migrou pro PC ou não? Eu montei o PC em janeiro também, só que ainda não migrei ainda não. Tô esperando ajeitar umas paradas aqui em casa. Daí depois eu vou migrar. Ah, mais de um ano já. Eu montei em janeiro agora. Daí eu joguei um pouco Fortnite lá. Caraca, pra acostumar com o teclado e mouse de novo é foda, hein? Fala Tom, e aí? Salve, e aí ó, The Division. Tô rodando TD2 60 fps, é outra vida. Sério mesmo, é mesmo? Eu não sei essas paradas. Se fica bom mesmo ou não.
CD2 na área, é, faz tempo, hein, Tom? Ixi. É, pegando fogo, bicho, tá pegando fogo. Daniel me falou que teve umas mudanças, né? É, teve bastante, né? Teve bastante não, né? Teve umas mudancinhas aí, né? Mas nada, nada assim absurdo, não. Reforços a caminho. Já entrou o Project Resolve? Vixe Maria. Eu acho que não, hein? Nem sei o que é isso que você tá falando. Eu não acompanhei o PTS, aí eu nem sei o que vai entrar de novo. Mas eu acho que não. Voltou já? Pra mim tá contando que tá no anúncio ainda. Aí, acho que voltou. É, então, eu acho que não, hein? Eu não acompanhei o PTS, eu não sei o que vai entrar de novo, pra falar a verdade. Eu sei que tinha umas exóticas aí. Um set novo. Mas uma nova jogabilidade eu não vi não. Ih, caraca, vou morrer. Necessária assistência médica imediata. O lance que não precisa ir naquela mesa na banca e tal, agora pode mexer. Sim, isso aqui tá. Isso tem. Pelo que fiquei sabendo, era pra entrar essa Project Resolve, resolvendo mais... Ah, isso aí foi feito sim. Esse negócio de bug foi feito sim. Pelo que eu vi, foi. Ah, vou morrer, mano. Vem, fia, vem me ajudar aqui. Thank you. Pra salvar. Aquelas estrelinhas salvadoras. Fez a build de sniper? Detectando presença de mais inimigos. Eu não sou bom de mira, então eu não fiz não. A build de sniper pode acertar qualquer parte do corpo. Ah, sim. Eu fiz dela, mas não cheguei a jogar muito não. Acho que não tá nesse personagem não, é no outro. Mas eu cheguei a fazer, mas não joguei muito não.
precisava de determinado na arma e headshot hunter no colete. É. $20k de dano, caramba, 20k em qualquer parte do corpo. Aí sim. Eu não notei nenhuma diferença assim até agora, assim, em jogabilidade. Não sei se fez alguma melhoria. A única coisa que vi assim é o lance da bancada no. Não precisa mais ir lá. E agora é só apertar o touch aqui, né? Onde que era? Em algum lugar aqui. Não sei se dá pra ir agora. Ah, não dá pra ir agora, acho que. É uma pena que tem. Não, isso aí. Não sei porque que os caras não se esforçam nisso, né? Ia dar um up no game, né, mano? Twitch. Acesso à sala de suprimentos liberado. Quando jogava no PS4 era bem morto. É, não, continua. É morto ainda assim. Você vai tentar fazer uma party aí. Ixi, não faz não, cara. Só consegue party quando você vai jogar numa lendária assim. Daí ainda consegue. Mas missão comum assim, heróico. Não dá não, hein. A busca de player. Só lamento. Pois é. Mas eles não vão fazer, né? Não tem nenhum. Não falaram nada de fazer uma parada dessa. E é um jogo bonito, jogabilidade boa, né, mano? Acho a jogabilidade do The Division muito boa. A história é boa também, mano. Podia sair um filme, uma série. Ia sair um filme, né? Acho que ia, se eu não me engano. Ia sair alguma coisa.
de novo esse mano. Se fosse um jogo competitivo igual o R6, beleza. Agora o no T2 que não interfere em nada no jogo. É pra sair um filme, né? Mas acho que vai demorar. É, então, era pra sair um filme, se eu não me engano, mano. Que esse mano aí que eu tô pegando? Emano? Ué? Eu não peguei um hermano? Hermano? Ué? É. Pelo visto é item, não é. É peça. O que, que é agora? A caçada. O contrato, quer dizer. Ninho de rato. The Division. Tem uma história boa, né, mano? Muito boa. E eles estão fazendo uns encaixes massa. Eles estão fazendo umas histórias massa, né, mano? Tipo, da Fei Lau, agora da Kelso, né, mano? Massa. Fala isso não, pô, caramba. Mas quase deu ruim já, né? A pandemia. E o The Division saiu antes da pandemia, né, mano? 2020 tava aí pra mostrar. É, então. The Division saiu antes da pandemia, mano. Quando deu a pandemia, a primeira coisa que eu pensei foi The Division, mano. Falei, caraca, velho. Não foi igual o esquema, mas arregaçou, né, mano? Muito louco. Ah, é, dá pra entrar na perícia aqui agora? Deixa eu ver. É só apertar o touch, né, ó. Aperta o touch. Vamos doar os bagulho, hein. Ixi, não tem nada pra doar. Quebrar, então. Não preciso tretar ali, não. Tanto cerâmica. Uma coisa que me incomoda nesse jogo é isso. Não dá pra andar 50 metros sem tratar. O que me dá raiva é quando os drones param de funcionar. Me dá raiva é isso. Drone, torreta. Você manda atirar em um lugar e não atira.
Valeu, Félix. Obrigado pela passadinha, pelo follow e pelo bate-papo aí, meu amigo. Bom descanso pra você aí. Valeu demais. Sempre quiser trocar uma ideia, é só aparecer aí. Membro do campo precisando de apoio. E tem gente no clã, hein? E agora? Por onde que é? Beleza, valeu, valeu. Onde que é? Não é por aqui não, né?
É isso aí. Pensei que ia ser aqui. A gente fez o que tinha que fazer. Dá a volta. Mais um troféu para sua coleção. Muito bom. O Adoy. Mas onde que é isso? Calma, Totozinho. Ai. Vamos fazer um olho, mas tem câmera de microfone por toda a parte.
você, agente. Por que você matou ele? Por que não nos deram outra opção, né? Deviam ter deixado a gente entrar. Tinha crianças lá dentro. Bom, nós tivemos misericórdia. Você matou bombeiros e as famílias deles a troco de quê? Algum suprimento? Sinceramente, um pouco dos dois. Você é um bombeiro também, né? Acha que você é tão importante? A merda que a gente tá vivendo aqui? Ninguém se importa que vocês são. Mas valer, eu me importo. Cara, que foi isso? Merda! Pode ver, João. Vou confiar. A gente tem que achar. Eu posso salvar ele! Corre, olha! É por aqui mesmo? É por aqui mesmo.
feitura de cada vez. Mandou bem, xerife. Concluído. Ai, ai, ai. Só isso? Não precisa falar com ninguém. Mostrando a caixa lá de novo. Não falou uns documentos? Não tem documento pra ver? Parece que ela deixou uns documentos. Não dá pra ver documento. Canhoto. Deixa eu ver aqui. Pedido apoio. PS siderúrgica, proteção ao matar, vida, tiro de habilidade. Ah, é tiro de habilidade. Ai, ai, ai.
coisa diferente aqui? Não, né? É isso aí. Valeu, galera. Até a próxima. Bom descanso a todos. Obrigado pelo apoio. Valeu.